casal do crime. Assim foi intitulado um homem e uma mulher que acabaram sendo presos na tarde de ontem aqui na cidade de Paranavaí. De acordo com informações da Polícia Civil, eles receberam a informação de que um estabelecimento comercial na cidade teria sido roubado. E logo após, dois indivíduos, um homem e uma mulher, teriam fugido. A polícia iniciou então, de posse das informações, uma investigação e na tarde de ontem conseguiu prender esses dois. Uma mulher de 19 anos e um homem de 43 anos. Eu conversei com o delegado Mânica, responsável pela 8ª Subdivisão Policial, que tem mais detalhes sobre essa prisão. Nós tivemos a informação através do registro de boletim de ocorrência do roubo de um estabelecimento comercial na Avenida Luiz Bigolon. Os policiais civis, então, tiveram no local, no atendimento à ocorrência, e conversando com as vítimas, eles relataram que se tratava de duas pessoas, um casal. O homem estaria com uma arma de fogo e teria dado a voz de assalto e subtraído uma certa quantia em dinheiro. Diante das características e logo após o ocorrido, os investigadores, então, passaram a fazer diligências na região, quando então, ao entrarem numa residência abandonada, acabaram localizando esse homem e com ele, inclusive, estava a arma de fogo e ele acabou de pronto confessando o roubo e delatando então quem seria a mulher que estaria com ele. A mulher também foi localizada momentos depois no terminal rodoviário aqui de Paranavaí, onde então ambos receberam voz de prisão, veio trazido até a delegacia e perante a autoridade policial de plantão, eles foram presos e autuados em flagrante pelo crime de roubo, permanecem presos, agora à disposição da justiça. Eles já tinham passagens pela polícia, já eram conhecidos no meio policial? Já tinham alguns antecedentes, mas são pessoas que vivem na rua praticamente e acredito vivendo de pequenos ilícitos. E agora nós vamos buscar junto às varas criminais se existe algum mandado, alguma coisa mais que pese o passado contra eles. Mas o fato é que cometeram um crime, a arma é um simulacro de arma, né, foi apreendido, e tudo isso vai fazer parte da investigação para que eles permaneçam presos e futuramente possam ser punidos pelo crime cometido.